Olá pessoal, sejam bem-vindos ao curso de Administração de Recursos Materiais. Meu nome é Cristiano Silva. Eu vou deixar meu e-mail com você para que você possa entrar em contato comigo caso você tenha alguma dúvida referente à matéria, né? cristianoconcursos@gmail.com. Veja bem, se por acaso você quiser, pode mandar um e-mail ou, se preferir, que eu acho até mais interessante para você, mais rápido, né? Você deixar o seu comentário aí na aula, tudo bem? Na plataforma da aula, para que eu possa sanar a sua dúvida. Claro que se você tiver algum elogio, por favor, deixe seu elogio também. Até porque isso nos motiva a trabalhar, a montar o melhor curso preparatório. Pode ter certeza disso, ok? Bom, essas aulas que nós teremos aí de administração de recursos materiais, eu vou evidentemente trabalhar baseando no conteúdo programático. Bom, olha só, primeiro conceito que nós temos aqui sobre administração de recursos materiais é que a administração de recursos materiais é um sistema integrado em que diversos subsistemas próprios interagem para constituir um todo organizado. Vamos primeiro, galera, trabalhar com essa informação aqui, né? Que você tem aí o conceito de sistema integrado. Veja bem, a organização, a instituição, ela precisa ter uma visão, né? Sistêmica. Tá certo? Aliás, isso aqui eu acho que tá até escrito já, ó. Visão sistêmica, tá vendo? Uma visão sistêmica. Por quê? Porque nós temos vários setores, vários departamentos, né? Por exemplo, quando você pensar aqui em administração de recursos materiais, você vai pensar no departamento de produção, tá certo? Você vai pensar no departamento de estoques, gestão de estoques, armazenagem, tem um armazém e uma série de outras coisas, né? Almoxarifado, algo muito importante aqui para nós, né? O almoxarifado, tá bom? Setor de compras, ok? Ó, compras, até mesmo setor de vendas, por que não? Aliás, setor de vendas é de suma importância, essencial para a administração de recursos materiais, porque através do setor de compras é possível visualizar, por exemplo, a necessidade de ter um estoque, né, maior ou menor, a demanda, o consumo, ok? Então, esse sistema é um sistema integrado, diversos subsistemas, como você visualizou aí comigo, anotei para você, vão interagir para constituir um todo organizado. Por quê? Porque a organização, a empresa, ela não é só o departamento pessoal, ou ela não é só o departamento de compras, ou vendas, ou armazém. Ela vai muito além disso, tá certo? Ela vai muito além. Então ela tem que ter essa visão sistêmica. Lá na teoria dos sistemas de administração geral, você já assistiu administração geral? Então, traz essa ideia, né, de algo integrado, uma relação, na verdade, podemos até pensar assim, tá? Uma relação de interdependência. Interdependência. Tá bom? Então, é importante isso. Continuando o conceito, também diz o seguinte, destina-se a dotar, né, de dotação, de dar crédito à administração dos meios necessários ao suprimento dos materiais imprescindíveis, ou seja, indispensáveis ao funcionamento da organização, no tempo oportuno, na quantidade necessária, na qualidade requerida e, olha só, pelo menor custo. Como que é complicado isso, né? Você tem que ter a melhor qualidade, a quantidade correta, necessária, a qualidade, né, requerida, no tempo certo, no tempo oportuno e ainda por cima pelo menor custo. Porque, claro, uma organização visa ter o quê? Na bem da verdade, pessoal, uma organização ela visa ter eficiência, tá? A organização ela visa ter eficiência. Então, por isso que se faz importante, no caso, né, ter pelo menor custo. E uma coisa importante, porque nós vamos ter pessoas envolvidas aqui, ó, né? Envolvimento. Envolvimento, tá? Que horrível, né? Envolvimento, tá escrito aí, mas você entendeu, tá ótimo. Envolvimento das partes, vamos chamar essas partes aqui, galera, de stakeholders.
os chamados stakeholders, que são as partes interessadas, os parceiros, nesse caso, acionistas, colaboradores, o departamento de compras, o gestor de compras, tá? O setor de compras, o departamento de produção, a galera da área de produção, os clientes, obviamente, também, ok? Os stakeholders. E todos precisam ganhar. Ah, inclusive, claro, obviamente, quem? Os fornecedores, tá bom? Então, todos ganham. Então, nesse sistema integrado, onde diversos departamentos vão interagir para constituir um todo organizado, todos vão ganhar. Essa é a ideia. Bom, e esse conceito, né, um conceito que, na verdade, até cai bastante em prova de concurso quando você pergunta sobre conceitos de administração de materiais. Então, essa ideia que eu falei para você, sistema integrado, ou seja, que vai, na verdade, fazer o quê? Interagir, né? Haverá uma interação, uma sinergia, podemos pensar assim, ó, uma sinergia, uma ideia de cooperação entre as partes, tudo bem? Esses diversos subsistemas próprios, cada um tem o seu trabalho, a sua autonomia, né? Mas ele vai constituir um todo organizado, porque uma organização não é feita só de uma parte, é feito de um todo, ok? Então, é importante esse conceito aí para você. Bom, o que mais que a gente pode falar aqui? Existem subsistemas, eu quero trazer para você alguns aqui desses subsistemas. Então, nós temos aqui administração de recursos materiais, que vai envolver, no caso, o setor de compras, vai envolver, no caso, o setor, os fornecedores, vai envolver o transporte, né, a logística da organização. No caso do transporte, a organização pode tanto ter o seu próprio transporte, né, para entregar seus produtos, seus materiais, como ela pode, na verdade, ter um parceiro para isso. Então, a ideia de parceria, aí, de ter parceiros voltados até é importante. Essa terceirização, às vezes, sai mais em conta para a empresa e até ela entrega para quem tem a expertise, na verdade, de fazer aquela situação. Então, aqui, a gente pode ter uma terceirização, tá bom? Essa terceirização nós podemos chamar de outsourcing. Outsourcing significa terceirização, tá bom? Que é o caso aí de você, de repente, ter um meio de transporte aí. Ou até mesmo a própria logística em si, até mesmo o depósito pode ser terceirizado, a armazenagem também pode ser terceirizada, tá? A gente vai ter também aqui outro subsistema, que é o estoque, a movimentação do material, que a gente vai ter tanto a movimentação externa, como também a movimentação interna dos materiais. E, obviamente, toda vez que chega algum produto na empresa, a empresa tem que fazer o quê? Ela tem que fazer o cadastro. Então, ela faz a identificação, né, ó, identificação dos produtos, tá? E, consequentemente, o cadastro, ó. Cadastro, a codificação, a catalogação dos materiais. Tá bom? Aqui, ó, até tá aqui desse lado, ó, codificação e a ideia também da armazenagem. Então, logo, o que nós temos aí? Os subsistemas. Bom, mais informações aí para nós, né? Para você guardar na sua mente aí e levar bem essa informação para o dia da sua prova. Então, para você entender que a administração de recursos materiais é um grande sistema, né? Bastante ideia de amplo, de global, envolve subsistemas, tudo bem, envolve subsistemas, tá aqui, ó, tem vários subsistemas, e a ideia é que ele seja integrado, tá bom? Compartilhado. Pode cair assim também na sua prova, tá? A gente está usando aqui todas as palavrinhas-chave possível que pode cair no seu concurso. E isso vai acontecer no tempo certo, na quantidade certa e na qualidade requerida. Tá bom? Então, esse é o conceito que eu quero que você guarde. Bom, a existência de uma organização envolve quatro ingredientes. São eles os indivíduos, ou seja, né? As pessoas, opa, peraí. Então, os indivíduos, as pessoas, tudo bem?
que fazem uso de quê? Dos recursos que coordenam suas tarefas para que atinjam objetivos comuns. Tá certo? Ter o atingimento aí dos objetivos, né? Atingir os objetivos. Objetivo é tudo aquilo que se pretende alcançar, algo que você deseja alcançar, tá? Então nós temos aí indivíduos, recursos, coordenação de tarefas e objetivos comuns. Isso é a existência de uma organização, uma instituição, tá? Para você entender melhor, olha só, indivíduos mais recursos, mais tarefas coordenadas e mais objetivos comuns, logo nós temos a organização, ok? Bom, e aqui mais um conceito aqui de organização. Nesse caso eu trouxe, obviamente, a imagem do Ministério Público da União, para que você possa fixar mais ainda essa informação. Olha só, nós temos um conceito bem interessante. Organização é um conjunto de duas ou mais pessoas que realizam tarefas, seja em grupo, seja individualmente, de forma coordenada e controlada, atuando num determinado contexto ou ambiente, com vistas a atingir um objetivo pré-determinado, porque nós pré-determinamos o objetivo na fase do planejamento, tá bom? Na fase do planejamento nós pré-determinamos os objetivos, através da afetação eficaz de diversos meios e recursos disponíveis, liderados ou não por alguém com as funções de planejar, organizar, liderar e controlar. Isso aqui, pessoal, nós chamamos de funções administrativas, tá? Você tem essa parte da matéria lá em administração geral, apesar que aqui também eu vou abordar isso, tá bom? Funções administrativas. Importante você também ter o conceito a respeito disso, ok? Então, isso é organização. Conjunto de duas ou mais pessoas que vão realizar tarefas, seja em grupo, seja individualmente, de forma, a ideia é essa, né, coordenada e controlada, atuando num determinado contexto ou ambiente, né, mercado, segmento, tá bom? Com vistas a atingir um objetivo a qual foi pré-determinado no planejamento. E aí é preciso se utilizar de funções administrativas para que as coisas possam funcionar. E por que que eu estou falando isso para você desse conceito? Porque a administração de recursos materiais vai, no caso aqui, depender, obviamente, desses conceitos, ok? Vamos continuar. Olha só que bacana, tem uma questãozinha aqui para resolver com você, tá? Então a gente vai procurar fazer isso de uma forma que você consiga cada vez mais entender a matéria, ter a parte teórica da matéria e já resolver questões para que você possa observar como que o assunto já foi abordado em prova de concurso, porque é dessa forma que se estuda. Você tem a parte da matéria e já resolve questões. Por que isso é importante? Porque guardar informações e depois resolver questões fica mais difícil o processo, porque você passa a ter o quê? Um excesso de informações. O que acontece muito por aí? Muitas vezes as pessoas, até mesmo em cursos presenciais, né, até mesmo em cursos online, a galera primeiro, né, tem uma porrada de teoria, depois vai tentar resolver questões, fazer simulado, e aí se perde. Por quê? Porque ainda não conseguiu fixar na mente aquela informação. Então a gente sempre vai procurar trabalhar aqui com questões. Quando não der no mesmo vídeo, no vídeo logo em seguida, para que você possa ter essa informação, tá bom? Então aqui está assim, ó. Essa questão caiu no concurso do CESP 2012, Ministério Público do Estado do Piauí, ó, questãozinha de Ministério Público, mas estadual, obviamente, para técnico ministerial. E a questão diz assim: a administração de materiais pode ser conceituada como um sistema integrado que garante o suprimento da organização, olha só que interessante, no tempo oportuno, na quantidade necessária, na qualidade requerida e pelo menor custo. Galera, é justamente esse conceito que nós temos sobre a administração de recursos materiais, né? Administração de materiais, ou seja, sistema integrado, você tem vários subsistemas aí interagindo, formando um todo com o intuito de quê? De suprir a necessidade da organização. Então, portanto,
a questão está certa. Beleza? Legal, né? Vamos dar continuidade. Olha aqui, temos mais uma questão. A questão caiu no concurso de 2013, tá? Para ANS, técnico administrativo. A questão diz assim: nos dias atuais, a administração de materiais caracteriza-se como um conjunto de atividades orientadas a evitar a falta e a desmobilização dos estoques. E aí, certo ou errado? A questão, na verdade, ela está errada. Ele está falando aqui, ó, nos dias atuais, a administração de materiais caracteriza-se como um conjunto de atividades orientadas a evitar a falta e a desmobilização dos estoques. Não, é preciso ter, na verdade, a ideia de estoques e claro que tem que evitar, né? Mas não essa desmobilização, tá? Claro que também não tem um estoque, a empresa também tem um estoque muito grande, isso vai atrapalhar porque é um dinheiro parado, congelado. Então ela tem que ter a quantidade necessária ali para o seu bom atendimento, para a sua demanda, para a demanda dos seus setores, para a sua administração. Então isso é importante, tá bom? Então com essa questão aqui eu finalizo essa aula, encontro você na próxima. Um grande abraço a todos. E até lá. Valeu! Você acaba de assistir a uma aula, uma parte das muitas aulas que nós temos aqui no Vencendo Concursos. E nos próximos minutos eu vou falar para você como você pode fazer parte da elite da aprovação do concurso da Prefeitura de Guarulhos para o cargo de almoxarife. Pessoal, o Vencendo Concursos é uma escola preparatória focada em concursos de prefeituras. Então, posso te falar uma coisa. Se você quer realmente passar nesse concurso público, precisa estudar aqui com a gente. Aliás, você acabou de assistir, como eu falei, né, uma parte das muitas aulas que nós temos aqui. E se você chegou até esse presente momento, é porque realmente você gostou. E se você gostou, continue para saber como que funciona o nosso curso preparatório. Nós temos o curso online preparatório completo para você. Você vai ter português, informática, matemática e, claro, conhecimentos específicos aqui no Vencendo Concursos. Eu quero aproveitar esse momento justamente para mostrar para você quais são as vantagens do nosso curso preparatório. Primeiro, no momento que você adquirir o curso, você terá acesso imediato. É isso mesmo, você já recebe no seu e-mail os dados de acesso e já começa a estudar imediatamente com a gente. Você terá acesso ilimitado. Você poderá assistir às aulas quantas vezes você quiser. É isso mesmo, até a data da prova, ok? Você terá também teoria e questões comentadas. Aliás, centenas de questões comentadas pelos nossos professores. E isso faz toda a diferença. Não à toa, a Fabiola Ruiz passou no concurso do Banco do Brasil, estudando aqui no Vencendo Concursos. O Heitor Gregório passou no concurso da Prefeitura de João Pessoa, estudando aqui no Vencendo Concursos. O Itamar Esperanto passou no concurso de analista da Câmara da Praia Grande, estudando aqui no Vencendo Concursos também. Assim como a Lara Porteiro, que foi uma das primeiras colocadas no concurso da Câmara Municipal de Bragança Paulista, acertando todas as questões de conhecimentos específicos. E juntamente a ela, também o Idelvagno Caetano, entre tantos outros aprovados aqui no Vencendo Concursos. Então, você quer fazer parte disso? Vem estudar aqui com a gente. Então, você vai ter teoria e questões comentadas, centenas de questões comentadas no curso preparatório, material em PDF também. E olha só, nós estamos fazendo uma promoção super especial de lançamento para esse curso preparatório. De R$ 597 por apenas R$ 247 ou 12 vezes de R$ 24,65. Mas tem uma coisa, eu não sei até quando eu vou conseguir segurar esse valor. Então, se você realmente deseja passar no concurso, clica no link abaixo na barra de descrição. É isso mesmo, ó. Abaixo desse vídeo vai ter uma barra de descrição, vai ter um link do curso preparatório. Você vai clicar nesse link, vai ser redirecionado à página do curso. Lá você vai entender tudo a respeito do curso preparatório, vão ter mais aulas demonstrativas, inclusive. E aí eu tenho certeza absoluta que você vai falar, opa, peraí, eu quero estudar aqui no Vencendo. E aí você vai clicar no botão amarelo lá para preencher seus dados
escolher a forma de pagamento e pronto, comece a estudar imediatamente conosco. Mas se você tiver alguma dúvida, você pode entrar em contato com a gente pelo WhatsApp, 11 94 783 8693, ou você pode chamar lá no chat, na página do curso, tem um chat online, sempre vai ter alguém, consultor, para sanar todas as suas dúvidas. Tudo bem? Beleza? Bom, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês. Espero, ó, ver você lá na plataforma, hein? Tem muitas aulas aí de conhecimentos específicos, administração de recursos materiais, que você realmente precisa estudar com afinco. Não só essa matéria, mas também as demais. Informática, matemática, português, para que você consiga a sua tão sonhada aprovação no concurso. Vem estudar aqui no Vencendo Concursos, porque aqui você vence. Fazer parte da elite da aprovação. Valeu, até mais!